Esse vídeo vai ser um pouquinho longo, tá? Porque vai explicar um pouco sobre a Páscoa, as tradições de Páscoa daqui, as tradições de Páscoa nossa, né, da família. E eu vou mostrar para vocês daí as cestas de Páscoa que a gente, até eu falo um pouquinho mais baixo, as cestas de Páscoa que a gente fez, que eu fiz, tá? Para as crianças, para os quatro. Esse vídeo, na verdade, que é tão popular aqui, que eu acho que eu até vou fazer ele em inglês. Só que eu não vou precisar explicar qual que é a tradição daqui, como, esse tipo de coisa. Bem, eu vou primeiro pro básico. A tradição daqui, e a gente também pegava um pouco disso, eu vou explicar como é que a gente fazia. A tradição daqui é o seguinte, lembrando que eu moro nos Estados Unidos. Eles fazem cestas de Páscoa, que é Easter Basket, e para todo mundo, enfim, para criança, tem, né, gente que faz para adulto, enfim, todo mundo tem a cesta de Páscoa, que o coelhinho da Páscoa faz. Não só com coisa de comer, o chocolate em si, é com brinquedos e, enfim, presentes no geral, assim, a cesta contém, tá? Eles não são muito de ovo, ovos de Páscoa, né? Eles não têm essa questão, aliás, achar um ovo de Páscoa aqui é bem difícil. Acha talvez um ou dois, eu consegui achar e provavelmente eu vou comprar um pelo menos para pôr na cesta familiar. Depois eu vou explicar para você vocês o que é a cesta familiar. Mas enfim, então assim, não é a tradição deles é ovo de Páscoa, tá? A tradição deles é fazer uma cesta de Páscoa, o coelhinho fazer dar de presente a cesta de Páscoa, não necessariamente com doce. Tem alguns doces que são tradicionais, tá? Mas o que eles mantêm é o bunny chocolate bunny, né? Que é o chocolate de coelho. Isso sim é uma tradição. Isso sim é uma tradição. Fala com o teu pai, meu amor! Desculpa, gente. Então, chocolate bunny é uma tradição que geralmente tem em todas as cestas de Páscoa, tá? Gente, me dá um minutinho que eu vou ver se tá trancado aqui, porque Deus me livre deles verem tudo isso aqui. Só um minuto. Tá trancado. Então vamos lá. Então assim, tem a cesta de Páscoa que eles fazem. Fora a cesta de Páscoa, o coelho da Páscoa, ele esconde pequenos ovinhos com coisinhas dentro. Pode ser chocolatinho, docinho, qualquer tipo de doce, giz de cera, brinquinho, qualquer brinquedinho, dentro dos ovinhos ele esconde e daí as crianças vão pegar, né? Que é o Easter Hunt, né? Que eles fazem. Então a gente já tinha esse hunt, né? A gente já fazia isso, a gente escondia os doces e as coisas de Páscoa. A gente também não era de dar muito chocolate, apesar da gente amar chocolate, a gente dava também brinquedos e outras coisas. Então, e essa coisa de esconder a gente sempre teve. Eu e o Paulo, desde que o meu primeiro era bebê, a gente já escondia tudo para que eles fossem procurar. Então, esse Easter Hunt já é uma coisa que a gente sempre fazia. O Easter Hunt daqui, como eu falei, é diferente. Então, eles compram esses pequenos ovos de plástico colorido que você pode depois reutilizar nas outras Páscoas. Ó, aqui tem uma sacola, tá? Tem até aqui mais ou menos de ovos, ovinhos pequenos. Tá, eu vou mostrar pra vocês mais ou menos, ó, tá? Esse aqui tem de várias cores, tem um rosa mais claro, tem o roxo, tem o amarelo, tem o verde, enfim. E dentro tem diversas coisas. Eu coloquei, ó, esse aqui tem doce, tá vendo? É um doce tipo jujubinha, sabe? Tem uns que tem. Deixa eu fechar direitinho. Tem uns que tem. Ah, tem esse aqui, ó, gente. Legal. Tem esses do coelhinho. Tem um. Como é que chama isso aqui, gente? Carimbo. Então, assim, não é necessariamente só doce, tá? Esse aqui tem vários docinhos, olha que legal. É um bunny, né, rosa. E tem vários Snickers dentro, que é um chocolatinho, olha que legal. Então, esse aí tem esse aqui, que é um pintinho, que eu coloquei uns MM dentro. Tá? Então, isso tudo aqui vai ser
para hunting, né? A gente vai, o coelho da Páscoa vai esconder, né? Aqui tem um negocinho que é tipo um balãozinho, tá? Eles batem assim e enche assim e fica um balãozinho bem bonitinho. Aqui tem mais, ó, esse aqui é mais para Elisa e para Alice, que dentro tem umas pulseirinhas. Enfim, gente, tem de tudo aqui. Ah, tem massinha. Esse aqui eu não consegui colocar dentro de um ovo, mas a gente vai esconder assim mesmo. Deixa eu ver mais o que eu acho aqui pra vocês verem. Tem uns pintinhos. Aqui tem um chocolate. Enfim, gente, então basicamente é isso, tá? Eu não vou conseguir mostrar tudo pra vocês. Ó, esse aqui é da Patrulha Canina. Tem uns docinhos aqui. Mas é basicamente assim. Então, esses aqui, eles vão ser escondidos, tá, gente? E esses ovos você compra em sacola bem baratinho mesmo, assim, tipo $1. A Dollar Tree vende. Eu comprei, acho que tudo aqui eu comprei da Dollar Tree. Ah, esse aqui eu já mostrei, né, que é o carinho. Enfim, tem um monte. Eu tenho medo de abrir, porque eu já botei tudo já, ó. Mas isso aqui então vai ser escondido, tá, gente? E esse é hot. Isso aqui eu vou pôr no chão, né? Pra substituir as patinhas. Vou pôr no chão, esse aqui é autocolante. Pra quando eles acordarem no dia de Páscoa, tá tudo colorido o chão, assim, sabe? Que o coelho veio. Então é bem bacana. E é autocolante, tá? Tem essas shapes e você abre assim e cola direto. E agora vamos para as cestas de Páscoa. Vamos lá. Eu tenho 4 filhos. 2 pré-adolescentes. Um é mais ou menos pré-adolescente. Um tem 11 anos. O outro tem 13. Esse sim é pré-adolescente. E daí tenho as outras pequenininhas. Eu vou primeiro mostrar a cesta deles, dos maiores. E depois eu mostro a das pequenas, tá, gente? Então eu vou começar com o meu mais velho. Essa é a cesta dele. Nicolas, tá, gente? Essa aqui é a cesta do Nicolas, tá? Então vamos lá, vou mostrar pra vocês o que tem na cesta do Nicolas. Vamos lá. Basicamente a mesma coisa, mas vocês vão ver que tem uma coisa ou outra diferente. Uma garrafa de água que ele precisava, que ele tava sem. Eu não abri, é BPA free. Eu acho que é de vidro. Não sei, mas eu acho que é de vidro. Se bem que BPA free talvez seja alguma coisa diferente, algum plástico diferentão, mas enfim. Garrafa de água. Geralmente, gente, tem um presente da cesta de Páscoa que é o principal, tá? Então eu vou mostrar pra vocês qual que é o principal do Nicolas, tá? O principal do Nicolas. Isso aqui é um tablet especialmente para desenhista profissional. Ele desenha muito bem e agora ele está aprendendo a desenhar desenho japonês. Ele se interessa muito por anime, mangá, essas coisas. E ele desenha só no papel. E ele reclamou que ele queria poder ter alguma coisa para desenhar online, no computador. E daí eu fui buscar e achei esse tablet. É tipo uma tablet, só que ela é especial para desenhista, tá, viu? Então é um tabletinho que vem com todo o kit, eu não abri, obviamente, para desenhar, enfim, industrial design, enfim, é bem bacana. E daí junto vem um kit, vem junto uma case para ele guardar, aí vem um negócio, uma luva especial para desenhar, aí vem um cartão. Aí vem um kit de limpeza também. Então, esse aqui é o presente principal da cesta do Nicolas, tá? De 13 anos. Vamos seguir. Isso aqui. Ai, gente, o cheiro é maravilhoso. Isso aqui é sais de banho, né? A gente tem aqui uma banheira. E as crianças gostam muito de tomar banho na banheira. Isso aqui é sais de banho que eu quis comprar pra eles. Eles estavam querendo comprar na Dollar Tree. O problema dos sais de banho da Dollar
nutri, que tem muito químico. Então eu procurei um que só tinha produto natural, e daí eu comprei uma sacola cheia, e daí eu dividi nas cestas, sabe? Então esse aqui é sais de banho, tem cheiro de. Ai, é uma delícia, gente. E ele ferve assim na água, sabe? Ai, fica um cheiro maravilhoso. É muito bom, sabe? Tomar banho de banheira com sais de banho. Cheiro maravilhoso. Seguindo. Isso aqui é algo daqui, tipo, é muito. Se chama pips. Eles comem na época de Páscoa. Então, como era muito grande, eu comprei um pacote e era muito. Eu dividi entre eles, sabe? Porque eu achei muito doce. Então, ele ganhou 3 pips rosa. 3 pips amarelos, tá? Na cesta do Nicolas. Que é basicamente a mesma coisa da cesta do Tom. Outro é isso aqui. Isso aqui é esse negócio gamer, né? Esse troço aqui. Ó. Ele é gamer, dá pra falar. É pra jogar videogame. É especial pra headset pra jogar videogame. Eles adoram jogar videogame, eles não têm um headset. Já tinham me pedido antes. E daí eu deixei, mas agora eu comprei. Tá aí. Eles gostam de jogar entre si também bastante. Como é o Nicolas, né, como eu falei, ele gosta muito de desenho anime. Eu comprei um livro para ele, Como Desenhar Anime. Bem bacana, é um livro bem grosso, bem legal, que eu acho que ele vai gostar bastante. Isso aqui ensina como desenhar anime. Bem legal. Aí tem esse baldinho. Dentro desse baldinho tem o que não pode faltar, né? O chocolate bunny. Ai, gente. Chocolate bunny. Aí tem um negocinho de fazer bolhas. Também é algo aqui básico que tem em todas as cestas. Mais chocolate, bastante desses chocolates que eu joguei aqui. Isso aqui que tem uns docinhos dentro. Gummy do Mickey para comer, docinho. MM, especial de Páscoa. Coloquei 3 sacolinhas de MM. E tem um especial Skittles de Páscoa. E é isso, gente. Na cesta do Nicolas, é isso, tá? Agora vamos para a cesta do Thomas, de 11 anos, tá? Tem algumas coisas diferentes. Deixa eu pôr pra cá essas coisas, depois eu vou arrumar de novo. Agora a cesta do Thomas. Cesta do Thomas também. Uma garrafinha. Eles precisavam, os dois precisavam. Também. Sai de banho, adoram. Ai, é extremamente cheiroso. Gente, eu nem canso de tirar esse negócio. Pro Thomas também tem um livrinho de como desenhar, mas o Thomas ele não gosta de anime, ele gosta do Pokémon, o que o Nicolas não gosta. Então é um livrinho de como desenhar Pokémon. É um pouquinho mais simples, mas enfim, é o que ele gosta. Ele já, ao invés daquele tablet, tenho medo dele sair por aqui. Ele queria uma essa eu tirei da caixa porque não cabia na cesta, então eu tive que tirar da caixa. Então ficou assim. Mas é uma. Ele tava querendo, me pediu, enfim. Essa é do Thomas. Thomas também ganhou esse aqui, que ele também queria, né? E basicamente, gente, o de dentro aqui é o mesmo, tá? É um também baldinho. É um baldinho também, tá? Todos ganharam um baldinho, e daí dentro é o chocolate bunny. Esse aqui, igual, né? O Gummies. Os 3 pique rosa. Diga! Ah, tá. 3 pique amarelo. Achei que fosse um dos meninos, gente. E esse aqui, básico, que tem em todas as cestas. Skittles. Esses docinhos. E o M&M, né? Também. E esses chocolatinhos, vários, dentro desse baldinho, tá, gente?
Então é isso. Agora eu vou mostrar para vocês a cesta das meninas. Tá? Deixa eu deixar de lado, deixa eu ajeitar aqui. Eu lembro mais ou menos como é que tá. Então tá aí. Agora, gente, desculpa a gritaria, tá, gente? Por favor. Agora vamos para a cesta das meninas. Agora eu vou. A que tá mais perto é a minha filha de 2 anos aqui. É a cesta dela, então eu vou para a cesta dela. Essa é a cesta da Alice. A cesta da Alice tem uma tag com o nome Alice. Tô tentando achar para eles também, para colocar o nome deles na cesta. Mas enfim, vamos lá. A cesta da Alice tem. Nossa, já tava tudo enfiadinho. Vamos lá. Um panda. Ela ama panda. E ele é aqueles squish. Ó, tá vendo? Panda. Gente, o cheiro disso é maravilhoso. Tá. Deixa eu pôr aqui, que senão eu não consigo. Tá? Vou tirar o que tá mais em cima. Isso aqui, que é um piu-piu. Eu resolvi colocar um na cesta. Que tem pulseira. Um desse, que também é um piu-piu, saindo do ovo, é o tal do TY, né, que é aqueles bichinhos com olhinho grande. Tá, ele é todo brilhosinho, é uma graça. Gente, um pouco a bateria, desculpa. Enfim, esse aqui, tá, um piu-piu. Mostrei, né, esse aqui é squish, tá? Tá, só pra ter certeza. Esse aqui, dentro, tem um colar escrito Happy Easter, ó, um colarzinho roxo escrito Happy Easter, tá? Gente, ela adora frango, a gente fez o peru, frango não, peru, a gente fez um peru no nosso dia de ação de graça e ela ficou um peru, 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 e eu achei isso aqui numa loja, eu falei, gente, eu vou levar um peru pra ela brincar, eu dei enfiei na cesta, porque ela curte peru. Esse aqui também é aquele de amassar, é um unicórnio. E ele é aquele que amassa, né? Squeeze, né? Que fala. Dois squeeze pra ela e um é um unicórnio. Também é squeeze. Também de amassar. É um baldinho. Dentro desse baldinho tem o docinho. Um docinho igual dos meninos, tá? Que é esse aqui, ó. Aí tem. O dela tem um adesivo, rolo de adesivo. Das princesas, os pips, um rosa e um amarelo, gummy da Minnie, chocolate, Snickers, pirulito, esse pirulito é bem bonitinho, ó, ele aqui, e daí ele tem a carinha de um focinho de um coelho. É um pirulito, tá, gente? Esse aqui é um squeeze também. Piquititico. De fazer bolha. Esse que faz bolha. Isso aqui, gente, é pra... Ó, se chama Bubble Crackles. É pra banheira. E ele faz umas... Eles fazem tipo... Eles explode, sabe? É um pozinho que explode na banheira. Assim, e é bem divertido. Elas vão adorar, porque elas adoram banheira. A Elisa também ganhou um desses. Mais squeezezinho, pequenininho. Aqui vem dois. Esse é pra Alice, tá, gente? De 2 anos. O lógico, né? Precisa ter um Easter Bunny. Nesse caso é um M&M. Tá? Easter Bunny, M&M. E o presente principal pra Alice é a massinha da Minnie. Ela ama massinha, gente. Esse é o presente principal dela, tá, gente? Então é isso. Esse é o da Alice de 2 anos, tá, gente? É a cesta dela. Deixa eu ver aqui. E agora a gente vai pra cesta da Elisa. Vamos lá, na cesta da Elisa.
da Lisa. Sendo da Lisa tem várias coisas. Sendo da Lisa, a Elisa tem 5 anos, tá, gente? E ela já gosta de outras coisas. Bem, é uma LOL. Eu adoro essas LOL. É um coelhinho. Tá? Ah, um batom, gente. O primeiro batom dela, orgânico, da Ecos. Orgânico, rosinha, ó. É o primeiro batom dela. Ela usou uma vez só batom, que usou o meu, porque eu deixei porque era orgânico. Eu comprei um batom orgânico esses dias cor de rosa, ela quis usar. Eu só deixei porque era orgânico, natural e tal. Aqui tem dois colares, um colar rosa e um colar azul, de Happy Easter. É, mas esse é o primeiro dela, sabe? Eu acho que ela vai amar esse batomzinho. E mais um aqui, com três pulseirinhas. Gente, ela às vezes pode ganhar mais essas coisinhas assim, porque ela dá mais bola pra isso. A Alice não dá muita bola. Isso aqui ela ama. Esse é um dos presentes principais dela. É, junto com a LOL, né, gente? Esse aqui é o Easter Bunny, lógico, o Chocolate Bunny, que não pode faltar. Isso aqui é um sal de sais de banho, gente, e é muito legal porque é sais de banho do Shopkins. E uma vez que você coloca na banheira, que ele vai dissolvendo, aparece dois Shopkins. Tem dois Shopkins surpresa dentro. Então você coloca, dissolve, vem um cheirinho maravilhoso e ainda aparece dois Shopkins. Vamos adorar. É, dois squeeze. Tá? Um. Ah, isso aqui ela me pediu, gente. É um espelho. Tá, ó, é um espelho. Ela me pediu, ai mãe, eu preciso de um espelho. Enfim, esse aqui é o baldinho dela. Dentro do baldinho tem a mesma coisa que tem da Alice, que é os pips. Esse docinho, né, básico. Aquele pirulito, né, com aquele carinho. Esse aqui. E isso aqui, né, do banho. Dá aqueles estados no banho. Básico de bolinha de sabão. Esse e aqueles, o M&M, né? E aqueles chocolatinhos pequenininhos, tá, gente? É isso, gente. Foi os quatro, né? Então, já faz algum tempo, já faz umas duas Páscoas, que a gente colocou como uma das tradições da nossa família fazer uma cesta. Para fazer, não. O coelho, né, dá uma cesta para a família. Tá? O porquê da cesta da família? Geralmente, como tem bastante doce, de manhã eles já começam a procurar as coisas, já acham os doces. Então, a primeira coisa que eles pensam é impor para dentro do corpo doce. Né? E eu vi isso como um problema. Então, para resolver esse problema, eu resolvi que o coelho ia dar uma cesta de café da manhã para a família. Na cesta da família não tem só produtos de café da manhã, mas é principalmente produtos de café da manhã, para que a gente comece em família um café da manhã especial. Então, geralmente eu vou usar essa cesta para pôr coisas. Né? Eu não tenho como mostrar para vocês, porque geralmente é um dia antes da Páscoa, dois dias que eu compro coisas fresquinhas, né? Bolo, sanduíche, eu faço assim, para a gente poder. E daí, geralmente, o coelho da Páscoa deixa um cartão. Né, dizendo, ah, tomem café em família, hoje é um dia muito especial, lembre-se de se portar bem, a gente ama muito vocês, né, os coelhos amam todos vocês, nunca esqueçam que a família, que hoje é um dia importante e é um dia familiar, vocês têm que ficar juntos, tomem café juntos, então a gente dá conselhos aí, os coelhos dão conselhos nesse cartão que vai na cesta da família. E daí eles falam no cartão que é pra gente tomar café da manhã juntos. Então, geralmente, quando as crianças veem que é uma carta do Coelhinho da Páscoa dizendo pra tomar café da manhã juntos com aquelas coisas que estão na cesta da família, então, geralmente, eles guardam os chocolates pra depois. E é muito legal, sempre dá muito certo. E eu vou mostrar a cesta da família pra vocês. Mais um minuto, gente, já tá terminando, tá? A cesta da família, como eu falei, ainda não tá pronta. Porque geralmente vai produtos mais frescos, né, bolo, enfim, essas coisas. Mas essa aqui, esse ano vai ser essa cesta da família. Eu coloquei aqui um pote de Bubble Bath, que é tipo um shampoo especial para bolha
de banho. Isso aqui é pra todo mundo usar. Por isso que eu coloquei, eu comprei enorme e botei na cesta da família, que é pra família inteira usar quando for tomar banho de banheira, usar o Bubble Bath, tá? Eu comprei de criança, porque é hipoalergênico, não tem produtos químicos. Esse aqui vai ser o cartão do Coelho da Páscoa, que eu vou escrever daí dentro. Ó, Happy Easter, daí eu vou escrever dentro como Coelho da Páscoa, né, gente? Enfim, essa vai ser a cesta da família, tá, gente? Eu ainda, foi o que eu falei, ainda aqui dentro vai todos os produtos de café da manhã. É isso, gente. Aí na frente tem um laço bem bacana. É isso, gente. Super grande, eu sei. Nossa, meus filhos já estão chorando sem mim lá. Já tá um caos a casa. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. E provavelmente eu vou fazer esse vídeo de novo em inglês, que eu vi que aqui é muito popular, as pessoas gostam bastante. E vamos que vamos. É isso, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixa aqui. E até o próximo vídeo. Beijo.